Hoy nos vamos a apasionar por Brasil y como el país es tan grande, nos quedaremos en el noreste, la región de Bahía. Visitaremos uno de los destinos turísticos más importantes del país, Salvador. Entenderemos las raíces africanas de una tierra que baila a ritmo de capoeira, que seduce al paladar con su aceite de dendé y que te invita a bañarte en sus imponentes playas. Estamos en la ciudad más africana de este continente. Representa a Salvador de Bahía como una historia de amor tumultuoso entre Europa y África bajo cielo suramericano. Salvador tiene una historia dura, ¿eh? Pensad que los esclavos que iban llegando de África aquí sufrieron mucho y precisamente estamos en el centro histórico, el Pelourinho, que significa aquel lugar donde ataban a los esclavos para castigarles. Fijaros que la historia es dura, la de esta ciudad, pero eso no le quita la sonrisa a sus habitantes. Vamos a descubrir un poco el encanto del centro histórico y paseamos por el Pelourinho. Quando eu te vejo, paro logo em teu olhar. O meu desejo é que eu possa te beijar, sentir seu corpo me abrigar em seu calor. Pois o que eu quero é ganhar o seu amor. E fico assim, querendo seu prazer. Eu não resisto um minuto sem te ver. Sua presença alegra meu coração. Foi pra você que eu fiz essa canção. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem para o Olodum, vem dançar no Pelô. Vem meu amor, chega pra cá, me dá a mão. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem, vem, vem meu amor, me tirar da solidão. Ai! Vem para o Olodum, vem dançar no Pelô. Vem meu amor, chega pra cá, me dá a mão. Fico así el tiempo todo a te esperar hasta que un día você possa. Vemos algo que es muy característico de esta región, la capoeira, algo que está triunfando en todo el mundo, que es una danza pero también una lucha, que tiene su origen aquí precisamente, los esclavos africanos que llegaban a estas tierras y que escondían un poco la lucha con el baile. Tiene distintas modalidades, pero algo que aquí encontraremos son calidad en los profesores, en los mestres, en los grupos de capoeira que encontramos también en las plazas, en las calles, aquí disfrutando en Salvador de algo muy especial de esta región. Vemos una cosa que aquí es muy habitual, las trencitas. ¿Muchas personas hacen eso? Sí, muchas personas. ¿Son mujer que faz? No, mi crianza, todo el mundo faz. ¿Y demora mucho para hacer? No, 10 minutinhos. ¿Todo el mundo fica lindo con eso? Con certeza, porque você no faz para ver. A mí tengo miedo. No da, no. ¿Tem medo de qué? Tudo bem? Tudo. Tá fazendo? Passeando. Passeando? É. Pode explicar pra gente que é da Espanha, que é bom de Salvador? Além das mulheres? Ah, mais uma coisa, que mais? O som? O som? É. Sempre tem um ritmo na rua, né? É. Aqui mesmo, Salvador. Uh-huh. Você é baiana? Sou, sim, com certeza. Quem senta na cadeira de Oliver fica famoso. Quem senta na cadeira? Exatamente. Mas eu posso sentar e você não vai fazer isso em mim? Não, vou passar uma máquina, você vai ficar igual dele. Bem, meu nome é Oliver. Oliver, né? Prazer. Tudo bem? É, Oliver gosto Santos. Dessa cor. Ah, você gosta de uma cor só de várias cores? Não, gosto de ver tanta cor. Exatamente. Porque cor é vida, né? Exatamente. E já trabalho na área há 26 anos, como cabeleireiro aqui no Centro Histórico de Salvador, fazendo a alegria do povo baiano, né? Inclusive ontem, né, eu estava lá na lavagem do Bonfim. Eu vi você. Eu também lhe vi. Ah, e agora eu também estou aqui. Faz milagre, então? Poxa, não é milagre, não. Esse aqui é um profissional de primeira mão. Você sempre vem cortar o cabelo aqui? Quando eu venho passar as férias aqui, é a segunda vez agora que eu tô cortando cabelo com óleo, velho.
Descubrimos estas paraditas con las típicas señoras baianas. ¿Todo bien, señora? Todo bien. Você é vestida con el traje tradicional de baiana. Sí. Eu vi duas histórias. Uma, que esse traje vem da Angola. E duas, que era uma imitação das escravas negras que faziam das senhoras. Qual que é boa? As duas, que é a mesma coisa. Angola, os negros vieram da Angola, né? Somos aqui, somos brasileiros. Então, nasceu de lá, veio de lá para cá e nasceu aqui, é a mesma nação. E você está preparando as tradicionais... Como que se diz isso? Quitutes baiano. Quitutes? Mas não tem outro nome. É, quitute acarajé. Acarajé. Acarajé que se serve com camarãozinho. É. Bem baiano também. É, todos são baianos. Acarajé, cocada, bolinho de estudante. Obrigadíssimo. Ela é uma das típicas senhoras baianas que vendem estes produtos, que además há uma curiosidade, porque fijaros que todas estas paraditas que vamos a encontrarnos em Salvador de Bahia, destas baianas, estão permitidas por decreto municipal para que puedan hacerlo um pouco recuperado. Recuperando los derechos que tenían antiguamente. Você é assim, sonho pra mim, e quando não te vejo, eu penso em você desde o amanhecer. Estamos entrando al elevador, que tiene un nombre curioso, se llama Elevador La Cerda. Imagínate tú qué es lo que vamos a encontrar. Lo que vamos a encontrar es una separación entre la parte alta y la parte baja de la ciudad. Y ahora vamos al mercado. Posso te beijar, sentir seu corpo me abrigar em seu calor manhã. Pois o que eu quero é ganhar o seu amor. E fico assim, querendo seu prazer. Eu não resisto um minuto sem te ver. Sua presença alegra meu coração. Foi pra você que eu fiz essa canção. Después de los 72 metros del elevador, hemos descendido a la parte baja de la ciudad. Aquí encontramos el Mercado Modelo, reconstruido en el 84 después de que lo destruyera un incendio. En la actualidad es sede para vender artesanía, regalos y, claro, regateo. Please, please, visit the shop. Ven para el Olodum, ven danzar no pelo. Ven, meu amor, llega para acá, me da mão. Y fico así o tempo todo a te esperar. Até que día você possa se tocar y vir correndo me tirar da solidão. Y só así conquistarei seu coração. Ven, meu amor, me tirar da solidão. Ven, ven, meu amor. Ven para o Olodum, ven danza no pelo. Conoce el mundo con nosotros. Meu amor, chega pra cá e dá a mão. ¿Nos vamos? No podían faltar nuestros momentos de playa y para encontrar las más bonitas vamos al norte de Salvador, como por ejemplo esta, la Playa del Fuerte, playa histórica que además tiene pues arrecifes de coral, piscinas naturales. Vamos a practicar surf aquí y disfrutar con los encantos de las playas baianas y esta, sin duda, es una de ellas. Salvador tiene numerosas playas a lo largo de la costa atlántica y la costa de la Bahía de Todos los Santos. Las principales playas urbanas son Itapuá, Artistas y Puerto da Barra. Las playas de la ciudad atraen tanto a los habitantes locales como a turistas, principalmente debido a la agradable temperatura del agua. Ela gritava ai, ele gritava ui, ela gritava ai, ele gritava ui.